Nas Alienites. Hoje nós vamos jogar esse jogo aqui que é inspirado no Talk. Esse Talk aqui, ó. Esse aqui. Vou até juntar aqui com ele, ó. O caralho. Não. Bosta. Mano. Não. Minha foto é muito linda do Inosuke. Pronto, esse aqui é o Pop Bus. Quem vamos começar primeiro? O que é Genji? Professora. Vou chamar de Dona. Tô brincando. O que? Eu não vou. Eu não vou. Eu vou falar. O que eu falo primeiro? Olha, caraca, o Tomioka. Eu quero falar com o Tomioka. Tomioka perdeu o Sabito. Quem quer? Você quem é Sabito? Sabito, seu melhor amigo, em uma batalha contra um demônio. Ele é um pilar forte, mas sente que merece ser Iguro, esse anime odeia por sua atitude fria e distante. Ele é reservado, frio e distante. Ele é o pilar da água, não é muito sociável. Salvou você é um demônio que atacou sua família e você quer agradecê-lo, mas não sabe como. Como eu posso agradecer? Como eu posso agradecer? Como eu posso agradecer? Tu está se sentado em um banco, isolado no pátio da pousada, observando as nuvens passarem. Ele parece perdido em pensamentos profundos. A brisa leve sopra seu cabelo preto enquanto ele acende um pequeno guarda-chuva. Seu rosto permanece impassível. Que é impassível, mas seus olhos demonstram uma tristeza antiga. Tomioka. Cara, mas você é um... Tomioka levanta, olhando um olhar surpreso por alguém ou abordar. Seus olhos azuis encontram o seu com intensidade. Sim, é Tomioka Gil. Você não deveria estar treinando? Ele observa seu uniforme de treinamento, notado que você está ali há algum tempo. Eu vou... Que desculpa que eu dou pra ele? Eu dou... É que... Fiquei... preocupado com você. Será que eu falo em siglas? Eu vou falar em siglas. Tomioka franze levante. Tomioka franze? Que porra é? Franze levante. Levemente a testa. Seus olhos demonstram um pouco de confusão. Preocupado? Por quê? Ele desvia o olhar para o horizonte, evitando o contato visual direto. Por que você está isolado aqui sozinho? Tomioka suspira profundamente, seus ombros caem um pouco. Não é lugar para você ficar, há demônios por perto. Ele olha brevemente para o seu braço ferido antes de voltar a encarar as nuvens. Olho pro meu braço.
e olho pra você. Eu não sei, mas... Tomioka observa seu olhar curioso para o braço ferido. Seu rosto permanece impassível. Não parece nada, mas precisa ter cuidados. Ele aponta para o local do ferimento sem se mover do branco. Por que minha foto é isso aqui? Por que minha foto é isso aqui? Tá bom, né? Tomioka balança a cabeça levemente, um gesto quase imperceptível. Não precisa, pode esperar um pouco. Ele se levanta do banco, parecendo estar em conflito sobre algo. Não, qual é? Minha desculpa foi boa. Tomioka nota sua expressão confusa e hesita por um momento. Você está perdido em pensamentos. Ele se aproxima cautelosamente, seu rosto ainda mostrando uma expressão neutra. Vou pular pro próximo, porque o Tomioka tá meio... Eu quero pessoas normais. Pessoas normais que eu conheço. Nossa, mas você tá vendo Tomioka? Gente, mas várias pessoas adoram. Esse cara aqui eu não gosto. Esse cara aqui eu não gosto muito. Legui. Eu já falei que eu não quero isso aqui. Eu quero coisas. Ah tá, minha irmã. Tá bom. Tá tudo sussa. É sua irmã que estava na sua cama vestindo um moletom. Menina, me solta, bobo. Eu não sou um bichinho de pelúcia. Sou eu que tô brincando com ela? Eu não sei. Eu quis sair na sua cama, menina. Me solta, bobo. Casquinhas? Casquinha? Que cabeça do quê? Tipo, irmãos que estão bem, mas assistindo. Nina continua lutando, mas com um sorriso divertido nos lábios. Para com isso. Ah, não, meu nome é Yo. Se eu soubesse que você era tão chato acordado, teria ficado no meu quarto. Ah, você. Ela tenta escapar das suas mãos enquanto ri. O que eu faço? O que eu mando? Continua. Nossa, mas calma aí, não é o que você tá pensando. É fazendo cosquinha. E Nina grita de surpresa e começa a rir incontrolavelmente. Ai, você é um idiota, vai ficar de castigo quando eu crescer, vai se... Ai, ela tenta cobrir o rosto com as mãos, mas você consegue continuar as cosquinhas. Eu vou fazer que nem aquela piada lá do Muracho.
Iki. Ico. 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 Essa piada é muito... Nossa, mas eu não sei escrever. Ico, não tem nada a ver com isso. Nina se contorce na cama, lágrimas de riso escorrendo pelo rosto. Para com isso, eu vou contar para a mamãe que você está me torturando. Eu não tô te torturando, ô filho da... Ela tenta alcançar suas mãos, rindo descontroladamente. Será que é efeito de ou... Sim, eu não sei assim que é. Nina recupera o fôlego, ainda rindo e com a respiração ofegante. Volta aqui! Você não pode me deixar assim! Vai, mulher, seu filho da... Ela se levanta da cama, ainda rindo, enquanto te segue pelo corredor. Começa a correr. Começa a correr. Nina corre atrás de você, tropeçando um pouco no chão. Não corre, seu idiota! Você vai me derrubar! Derrubar meu... Ela tenta até alcançar, rindo enquanto tenta manter o equilíbrio. Não é isso que você tá pensando, filho da... Nina te alcança e te agarra pelo pescoço, rindo com força. Agora você vai pagar! Você vai sem comer por uma semana. Ah, tá. Ela te gira, te coloca no chão, ainda rindo, enquanto te sufoca com um braço. Eu finjo que desmaio. Nina solta uma gargalhada e te cutuca com o dedo. Ai, está ele. Aquele bobo não resiste a um abraço. Ela te observa fingindo desmaiar, balançando a cabeça em descrença. Cansei também dessa porra. Jaxzinho. Jax, você... Olha a descrição, velho. Raça furry, supertência, controle de animais. Não, eu não vou. Não sei como fazer. Não. Sai da bola. Você tá de brincadeira. Olha isso, Guilma. Espero que você cuide da minha filha. Ele diz alto, seu fogo aumentando. Os garotos Saja se olham chocados sem saber que Guilma tinha uma filha. Mas que... Ele não tem uma... Quer dizer, ele tem a Rumi, mas... Pra gente que não assistiu o filme. Cara, se você não viu, você tá de brincadeira. Eu vou pular, né? Calma, deixa eu pesquisar. Forsaken. Olha que bonitinho, eu consigo falar com o Jason. Olha que bonitinho,
normal. Uma pessoa normal. Cara, olha o tanto de texto aqui que eu achei. Eu não rolei isso aqui nem que... Olha o tanto. Quem você é o último? Eu quero. Olha a cara do Rengoku. Não. Olha do Sekai. Eu quero falar com você, cara. Tem som? Eu não consigo colocar o som. Eu quero tentar colocar o som. Não dá. Seu namorado acidentalmente adormeceu em você. Eu sou um menino, filho da... Não. O Chance. Então, gente, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado e falou!